Todos os dias, em diversas feiras livres pelo país, encontramos uma grande variedade de produtos disponíveis para o consumo. Essa diversidade vem do campo e é fruto do trabalho de homens e mulheres parceiros que movimentam a agricultura familiar. Estamos no sul da Bahia, onde estão localizados os maiores remanescentes da Mata Atlântica de todo o Nordeste, região tradicional da lavoura cacaueira. Aqui, o PRONAF, Programa Nacional da Agricultura Familiar, é desenvolvido pela CEPLAC, Comissão Executiva do Plano da Lavoura Cacaueira, beneficiando uma grande rede de pequenos agricultores. A agroecologia orienta todas as ações do programa, destacando três princípios fundamentais: a responsabilidade social, ambiental e a viabilidade econômica. Todas as ações que são partilhadas com as famílias que lidam com a agricultura familiar devem ter como princípio básico a construção coletiva dos saberes. E o que é essa construção coletiva dos saberes? É o encontro do conhecimento científico, é adquirido na sala de aula, adquirido na universidade, no centro de pesquisa, com conhecimento popular, passado de pai para filho, de avô para neto. Estudando a biodiversidade da Mata Atlântica, a CEPLAC já catalogou milhares de espécies florestais em seu herbário. O cacau consorciado com espécies nativas é a base do sistema agroflorestal dessa região. Portanto, a recuperação da lavoura cacaueira é fundamental. O controle da vassoura de bruxa, doença causada por um fungo, está sendo feito com técnicas de manejo ambiental e controle biológico. Eu acho que a região viveu uma experiência muito positiva nos seus 250 anos de dependência de um monocultivo, que foi o cacau, e ora se vê na necessidade de estabelecer novas bases para o seu futuro desenvolvimento. O sistema agroflorestal nada mais é do que imitar a floresta. E essa região, como nenhuma outra do mundo, tem essa vocação, a mistura de plantas cultiváveis com árvores da floresta. Numa mesma área, tem várias oportunidades de cultivo e de produção. A seringueira, ela produz bastante folha, essas folhas caem, fertiliza o solo. Temos o cacau, que fica no extrato médio, e as flores tropicais, que também é uma outra alternativa de renda. Tem várias alternativas de consorciação. Plantei cupuaçu e graviola. Tenho 1,5 hectare e estamos cultivando. Estamos colhendo a partir da base de 2.000 quilos, 3.000 quilos. E só que uma coisa, eu fiquei alegre da vida de aprender a preservar o meio ambiente. Porque eu destruía, eu queimava, e hoje eu não queimo mais. E vejo aí, e peço aquelas pessoas que não queime nem desmate, porque é muito feio desmatar. Utilizando técnicas de manejo ambiental, os agricultores aproveitam os recursos naturais da propriedade de forma sustentável e com baixo uso de insumos externos. Dentro de uma área pequena aqui, eu tenho vários cultivos. Isso aqui é uma área que tem mamão, tem cupuaçu, tem abacaxi, tem abacateiro, muita banana, coqueiro. Não perder nada da propriedade. Palha de banana, palha de nada, tudo isso aí se torna em matérias orgânicas para dentro da própria propriedade. Outro fator criminoso é se você queimar.
você mata todo o micro-organismo do solo. Esse cacau que a gente prepara aqui, a gente faz desde a produção de maneira agroecológica, com agricultura orgânica. É que meus avós faziam, minha mãe fazia, né? E eu procuro continuar fazendo. E a gente procurou criar uma embalagem aproveitando a fibra da banana, né? Nesse caso aqui, a gente está usando também a folha do cacau. Com esse trabalho de agregar valor ao produto, a gente mantém esse jovem, certo? Dentro da propriedade, que ele ame a terra e goste da vida daqui. Além dos cultivos, a criação de animais, a piscicultura, a apicultura e o artesanato são algumas das atividades complementares da agricultura familiar. Nós trabalhamos muito com plantas medicinais e bem poucas pessoas têm esse conhecimento. Se nem plantar, ela já nasce aqui na roça de cacau. Então, uma coisa bem importante, nas matas nós temos mais ou menos aqui catalogadas 586 espécies de plantas medicinais. Aqui no assentamento Frevantuí, nós trabalhamos com o artesanato, com o bambu. Estamos em busca de mais apoio para que nós possamos desenvolver mais essa tecnologia. O nosso objetivo hoje é buscar outras alternativas também, né? O bambu é só um exemplo e nós estamos buscando para que isso venha a ter outro meio sustentável para a nossa comunidade. Essa diversificação das atividades reforça a segurança alimentar, melhora a renda do agricultor e ajuda a fixar o homem no campo. A humanidade, o desenvolvimento econômico e social da região, ela passa por um processo de inclusão de um conjunto de outras dimensões, que é do resgate do conhecimento local, do resgate dos recursos naturais, do resgate das bases de organização que tem a região, e que tudo isso precisa ser potencializado e integrado para que a gente tenha um modelo de desenvolvimento que seja mais incluidor do que excluidor. A democratização do uso da terra através da reforma agrária e a organização em associações e cooperativas também têm sido fundamentais. Uma pessoa só mandava num tanto de terra desse e hoje 39 famílias é quem comanda, quem trabalha. A gente busca essa união porque sem união nós não podemos crescer. Mobilizados, os agricultores têm realizado parcerias com o governo, ONGs e a iniciativa privada para o desenvolvimento da agricultura familiar. Somente nos últimos 2 anos, a CEPLAC prestou assistência técnica em aproximadamente 30 mil projetos da agricultura familiar, financiados pelo PRONAF, através do Banco do Nordeste. O pequeno produtor, ele não pode cruzar os braços, ele tem que ir à luta, ele tem que correr atrás. Porque se ele não correr atrás, o crédito não vem até ele, não. Ele tem que ir aos bancos, futucar, saber o direito que ele tem. Isso é muito importante para ele. Um dos resultados da agroecologia é uma variedade de produtos orgânicos, naturais, livre da ameaça dos agrotóxicos. Os produtos naturais, orgânicos, estão se tornando uma marca da agricultura familiar no sul da Bahia.